Fala, galerinha, é o seguinte, hoje não dormi direito, vou falar pra vocês, tá? Tô aqui na Valley House, eu acho que eu tive, sei lá, 2 horas de sono, e olhe lá, não consegui dormir, muita coisa pra resolver, muita coisa mesmo, assuntos sérios, e vou falar tudo agora pra vocês. Tô indo fazer meu cardio em jejum, na Valley Fitness. Já abri aqui tudo pra dar uma ventilada. Já deveria até ter descido um pouco antes, porque eu fiquei lá em cima resolvendo tanto de coisa. É, muita bagunça, sabe? E isso não pode acontecer. Isso não vai acontecer aqui. Limpei tudo, mas tive que dar um xingo em todo mundo. Mandei lá no grupo. Eu espero que quando eles acordarem, eles vejam e façam tudo que foi pedido. Porque aqui não será tolerado bagunça, falta de disciplina e desorganização. Aqui precisa ser tudo disciplinado, organizado, porque senão não vai pra frente. E a gente vai dar advertência e a pessoa vai ter que sair da casa. Porque senão a gente não tem uma convivência legal na casa. Foi complicado, viu? Complicado. Porque, nossa, minha cabeça já tá tanto cheia de coisa e eu ainda tenho que ficar preocupada de ficar xingando o pessoal. E não precisa, né? Cada um que estiver aqui já tem que ter a consciência, né, dessa convivência em grupo. Então, assim, já cortaram logo de cara esse tipo de comportamento, porque não vai ser tolerado. É, eu falei que eu dormi pouco, a gente foi dormir mais ou menos 1 hora da manhã, virando a cama, tanta coisa na cabeça, e acordei 3 horas da manhã, mais ou menos, e fiquei lá com insônia. Eu falei, quer saber uma coisa? Vou começar a trabalhar. Fui resolvendo algumas coisas da Barato, suplementos, né, que eu tinha pra resolver. Respondi e-mail, comprar coisa, ver coisa com o fornecedor, ver como tá o andamento da loja, ver arte, ver tudo. Fui upar meu vídeo, upei todos os meus vídeos de ontem, já comecei a editar um. Então, assim, correria, correria. Aí eu acordei e já tava aquela bagunça, aquele negócio que não dá pra aguentar, sabe? Lavei as vasilhas que estavam lá sujas, limpei o fogão que tava sujo, enchi todas as garrafas d'água que estavam sem encher, limpei a bancada que tava imunda, recolhi as coisas que estavam fora do lugar e pus tudo num canto pra pessoa que for a dona pegar, desse esporro aí na galera. E é isso, né? Tem que ser duro, velho. Tem que ser duro, porque senão a pessoa vai achar que é a casa dela. E não é. Aqui não é casa própria de ninguém. Não é casa própria nem minha e nem do Vitor também. Então, assim, se a gente tá tendo esse cuidado, esse carinho todo, por que os moradores não vão ter? Por que os convidados não vão ter? Vão ter sim. Aqui será cobrado. Fiquei um pouco estressada, mas já passou. Agora fazendo aqui meu carne de jejum, né? Que hoje eu nem fiz alongamento, não vou mentir não. Mas como eu tomei termogênico, meu coração já tá acelerado. Então eu preciso fazer cardio, eu preciso fazer atividade. Senão eu posso passar até mal. Então assim, vou fazer o alongamento depois do meu cardio hoje. E como eu tô em jejum ainda, fazer o LPF depois também. Então é isso, galera, ó, no foco. Sem disciplina você não vai em lugar nenhum. Bora começar esse vlog. E eu ainda tô com o lookzinho da Mitch, ó. Ficou pra mim descontubar. E aí, Felipe, bora. Fala, fala, fala. Acabamos de fazer um treino de mobilidade aqui. Top, né? Lá pro Instagram da Valley Fitness. E vou deixar aqui pra vocês um pouquinho da live. Bora, mandou bem. E morri, tá? Olha aqui. Tô ofegante. Agora vou ter que encher um pouquinho minha garrafinha, porque acabou minha água. E vou voltar aqui pra fazer os 30 minutos de cardio que tava faltando. Eu acho que vou treinar. Vai treinar? Eu acho que vou treinar. Já tô. Vai treinar o quê? Hoje eu ia treinar costas. Eu acho que eu vou fazer também. Mas eu não sei o que eu vou fazer. Mas eu vou ter que fazer cardio primeiro. Beleza. Vou lá encher minha água. Fechou, tá, vai lá. Live de mobilidade articular, beleza? Então bora lá, hein? Música.
animação. Depois o treino de mobilidade. Aí sempre fica. Vem cá. Depoimento. Como que foi? É um pouco difícil, mas eu acho que, né, com o tempo você acaba acostumando. Sim. Mas como que você tá sentindo assim? Tenta fazer um agachamento lá. Sente mais, né? Melhor, né? Aham. Tá vendo, pessoal? Ó, vantagens da treino de mobilidade. A barba... Meu joelho nem tá doendo. A barba tinha um pouquinho de dificuldade de alcançar essa amplitude. Mas com bastante treino e o treino de mobilidade, ó, olha só, ó. Amplitude legal. Fechou, pessoal? Beijos e abraço. E pra quem não sabe, a minha frase ainda é: beba água e plante uma árvore. Gente, olha o tanto de suplementação da Golf. O Victor acabou de abrir aqui a caixa. E agora a gente vai organizar ali no cantinho, bonitinho, todos os suplementos, todos manipulados que vier aí pra casa. Vamos ver se a gente cria um cupomzinho de desconto pra Valley House também, tá? Enquanto isso, cupomzinho de desconto vai. Ó, galera, já colocamos aqui algumas coisas. Aqui meu dedetinho. Quem tá focado aí na dietinha? Você tá comendo aí? Arroz e frango. Quantidade? 200 de arroz e 100 de frango. Seu objetivo agora é? Crescer um pouco. Aí preciso comer mais. Ó, no foco, galera. Vou ver se eu mando até uma barrinha dessa aqui pra aumentar a caloria. Ou a de beijinho, se você pegava ela, viu? Essa aí é muito boa. Você, tá, qual que é o objetivo agora? Meu objetivo foi em off, mas meu objetivo agora no momento é ganhar massa muscular, né? Aumentar de peso máximo pra quando eu voltar a competir, né? Eu não sofrer tanto pra ganhar músculo. Porque, você vai comer a barrinha também? Depois eu vou experimentar ela aqui. E a gente vai arrumar a cozinha aqui, né? Porque os meninos aqui. Não, tá uma porqueira. E você precisa ver. Eu comecei a colaborar nessa casa. Você xinga. E ela xinga, gente. Ela xinga. É muito engraçado. Não, e a primeira coisa que eu acordei hoje de manhã foi: tive que xingar todo mundo. Porque, tipo assim, você acredita que o feijão dormiu fora da geladeira? Dormiu fora da geladeira? Não. Perdeu, não? Tipo assim, não, quase perdeu. Agora, tipo assim, se perdesse aí, ia jogar um quilo de feijão fora. Um quilo de feijão fora. Não, não dá pra fazer isso, não. E eu falei já, aqui a regra é clara, galera. Se não colaborar, vai sair. Então, assim, não tem desculpa. O Lelis vai dar três chances, três... Como que fala? Chamado, né? Que se não... Igual ele falou com a Fabrizio, ó. Não arrumou a cama, ele vai perder o quarto. E no próximo, não é pousada não, que ninguém é empregado de ninguém, todo mundo tem que colaborar em grupo, porque senão não vai pra frente, não vai. E aí aqui a gente precisa de foco, disciplina e organização.